Say you like a bad girl, baby, I'm the baddest. Only want my touch, cause I know is your happy. Oi, oi, pessoal. Bom, esse é o meu primeiro vídeo que eu vou fazer uma narração por trás dele, por trás das imagens. É só pra não ficar estranho o início do vídeo também, porque todo o vídeo é um study with me. Então, na verdade, vocês vão me acompanhar estudando e eu não apareço pra falar com a câmera em nenhum momento, pra falar com vocês. Mas o livro no qual eu tô lendo no momento, eu quis vir mostrar pra vocês, é Atualidades para Concursos Públicos, Enem e Vestibulares, da editora Saraiva. É um livro de 2012, a edição dele. Não é muito atual, porém tem bastante assunto legal que dá pra se abordar em redações. Esse foi mais um livro que eu estudei redação, pra que eu possa aprofundar melhor, já que esse é meu ponto fraco dos vestibulares. De todas as provas, eu reconheci que a redação é a que acabou me fazendo penar um pouquinho, e por isso não alcancei a tão desejada nota para passar no vestibular. Esse livro também está sendo bem útil, já que eu estou estudando também para um concurso público do qual eu quero participar no próximo mês, agora, que tá para vir. Eu vou parar um pouco agora. Então, para vocês acompanharem, na imagem eu estou mexendo no meu bullet journal. Eu gosto de me organizar por ele, então questão de matérias, minhas obrigações que eu tenho que fazer e lembretes muito importantes, eu uso ele. Além de ele ser uma espécie de diário onde eu escrevo coisas que podem me ajudar no dia a dia. Say you like a bad girl, baby, I'm the baddest. Only want my touch, cause I know. Nesse ponto eu peguei o livro e queria aprofundar algumas coisas que eu quero pesquisar, caso eu já fiz a pesquisa, para mim poder pôr na redação que eu pretendia fazer. Eu ainda não cheguei a fazer redação porque chegou um outro tema para mim, do qual eu tô lendo alguns artigos que eu achei muito interessante. Então, para a próxima redação, que eu quero fazer a redação extra, vou acabar abordando esse novo tema que chegou. Para essas próximas semanas, eu tenho uma redação que foi dada pelo curso que eu vou ter que fazer. Então, tem alguns pontos que é legal pegar desse livro, porém, ele não é um livro muito atual para se ser utilizado. Apesar de terem algumas notícias bem interessantes, do qual é legal se saber. Principalmente com outros países em relação ao nosso próprio país, o Brasil. Ele é um livro que aborda bastante a crise que acabou abalando o nosso país no ano. Pieces every day. You don't need me in the way that I need you.
está na percepção de vocês, mas parece que essa narração é muito monótona, né? Era bem impressionante uma coisa que ia me conectar com vocês, só que esse vlog, ele foi um vlog bem centralizado no que eu precisava fazer, por isso que ele não é um vlog tão dinâmico, vamos assim dizer. E nessa parte do vídeo eu tava fazendo uma espécie de checklist das coisas que eu li e que eu queria ler no livro. Eu, inclusive, não terminei de ler algumas coisas, mas ele é um livro que eu peguei da biblioteca pública aqui da minha cidade, do meu estado, no caso. E, por enquanto, a leitura tá bem interessante. Hoje eu tenho que entregar esse livro, hoje é dia 29, do mês 4. Então, esse vídeo já estava gravado há mais ou menos uma semaninha. Opa! Can you tell me where? And everything we used to say, did you just let it go? Will you let me know? Cause I get a little messed up in the head when you don't call me back. You see what you need, and I just wanna know that I'm on your side. So baby, let me in, I'll tell you my secrets. You could be my king and I could be a queen if you just let me know you're alright. I keep on falling into pieces every day. You don't need me in the way that I need you. I keep on falling into pieces every day. You don't need me in the way that I need you. I keep on falling when you say that you can't stay. Why'd you have to go away when I need you? No one could ever try to make me feel this way. Cause you make me feel insane and I don't want to. I keep on falling into pieces every day. Say you like a bad girl, baby, I'm the baddest. Only want my touch, cause I know it's your habit. But we always fight, and maybe you're the maddest. I'm addicted, and I can't get past it. Told you no lies, told me no cries. I'm just a mess, till we undress. Why did you have to go when all I said was take it slow? That doesn't mean I shouldn't know what you're doing. All I really wanna know is if you're texting other girls, cause I should be the only other person. I keep on falling into pieces every day. You don't need me in the way that I need you. I keep on falling when you say that you can't stay. Why'd you have to go away when I need you? No one could ever try to make me feel this way, cause you make me feel insane and I want to. I keep on falling into pieces every day. You don't need me in the way that I need you. I must. Pessoal, eu vou encerrar o vídeo agora. Esse vídeo não ficou tão dinâmico quanto eu queria, como eu havia dito em alguma parte anterior do vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado, eu prometo que os próximos vídeos eu vou fazer o mais dinâmico possível. Eu mostro pra vocês o meu dia a dia, se vocês quiserem, e qual show de vlog mais vocês preferem, que é o Study With Me, ou um vlog mesmo que eu apareça conversando com vocês. Um beijo, pessoal, tchau e até a próxima.